¡Ay, hijo de puta! ¡Llegó la hora de los clips! Bota a mão dentro do short dela. Se tiver molhada, vem com a Cinderela. Vou aproveitar que tô na goma dela. Vai, toma no pão xereca. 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 Dança, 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 dança. Com a mão tu segura o copão, com a outra mão você segura.